caçado na Revolução e depois, com a anistia, ele retornou para o Brasil e ficou no Rio de Janeiro. É, também tenho a grande satisfação de apresentá-lo, porque foi o meu professor em 69, na Inviamão, onde apresentou um grande trabalho sobre dialética a partir de Aristóteles, Marx e Hegel. E também o professor Gerd Bornheim não tem maiores necessidades de apresentar-se, porque tem uma grande produção acadêmica, principalmente dentro da área da estética, da ética e da filosofia existencialista, e é um grande especialista em Jean-Paul Sartre. E hoje falaremos, então, um pouco a respeito da comemoração dos 500 anos de invasão, conquista, dominação portuguesa nesse Brasil. E espero que realmente depois da exposição que todos possam também fazer suas perguntas ao professor Gerd Bornheim, que tem também uma grande contribuição no, na área da ética, como também da participação desses 500 anos de conquista por parte dos portugueses. Então, passo a palavra para o professor Gerd. Eu quero dizer da minha satisfação estar aqui, é a primeira vez que eu paro nesse auditório, espero que não seja a última. E o meu tema é os 500 anos do descobrimento. Eu não vou fazer uma história fáctica, digamos assim, do fato do acontecimento do descobrimento. O meu problema é um pouco diferente, é profundamente histórico também, é claro. Mas o meu tema é o conceito de descobrimento. O que é que se entende por descobrimento? E para iniciar, eu vou fazer algumas observações. Estão me entendendo bem? Está aí? Mas tá bom, mais perto então. Vou fazer duas ou três observações de caráter introdutório, metodológico, se quiserem, para entrar depois, de fato, no tema. Primeira observação é que como é que se aborda um problema desses? Porque é imensamente complexo. Tudo que está por trás, no meio e diante, digamos, o que decorre do descobrimento, é simplesmente... O meu tema é esse. Quase que não dá para cercear, delimitar o tema, tão vasto ele é. Essa foi a primeira dificuldade que eu tive quando tentei começar a pensar o conceito de descobrimento. Em segundo lugar, o fato de que o descobrimento representa uma ruptura muito violenta. Isso vale, sobretudo, para nós que fomos descobertos. Muito obrigado. Eu quero dizer que, brutalmente falando, e simplificando um pouco os dados, porque tudo sempre é mais complexo em matéria de descobrimento, nós não tivemos Idade Média. Nas Américas não houve Idade Média. Isso significa uma coisa extremamente importante. Não que a Idade Média esteja totalmente ausente. É claro que há caminhos e descaminhos, certos entreveios, né, através dos quais a coisa continua funcionando de certo modo até certo ponto. Mas o tema fundamental, a questão fundamental, está no fato de que, quando eu digo nós não temos Idade Média, eu estou dizendo também que nós somos os herdeiros do espírito novo a partir do Renascimento. Essa novidade é que nos funda. Na América, nós herdamos o fato de que houve uma ruptura e a tentativa de inventar realmente um mundo novo. E essa invenção de um mundo novo, nós estamos dentro dela até hoje.
Mas como abordar esse tema todo? O que está em causa é nada mais, nada menos do que um desenvolvimento, digamos, da ideologia, das bases da cultura ocidental. Eu pensei logo em Aristóteles, do ponto de vista metodológico. E é o seguinte, é que Aristóteles fez uma lógica que teve um poder no envolver da ciência do Ocidente quase que exclusivo. Teve um poder muito grande porque toda a metodologia racional no Ocidente decorre da lógica de Aristóteles, que é uma lógica muito estreita, baseada no princípio de identidade. Essa identidade está baseada no conceito de substância. Esse conceito de substância está baseado no conceito do próprio Deus, a maneira aristotélica. Quer dizer que vai longe essa lógica. A partir das suas raízes últimas, vai longe. E ela se caracteriza por um rigor fantástico e se expressa, sobretudo, na silogística. Agora, quando se fala assim, a gente logo se depara com um paradoxo. É que o método mais usado por Aristóteles não foi a lógica dele. Em verdade, ele quase não usou a lógica que ele mesmo fez, e com tanto orgulho. No último volume da Lógica, o sexto livro, Refutações Sofísticas, ele diz bem claramente: nos outros setores da filosofia, eu devo muito aos meus antepassados, meus antecessores. Aqui, nada. Quer dizer, a lógica é um produto que saiu todo inteiro da cabeça de Aristóteles, princípio, meio e fim, perfeitamente redondo, e que nunca se mexeu nessa lógica. Algumas coisinhas, detalhes, a decadência helenística no fim da Idade Média, mas ela subsiste inteira. E ele já sabia disso, e sabia com muito orgulho. Então parece estranho o fato de que justamente ele não usasse essa lógica, um método para pensar. Ele usava quase sempre uma outra metodologia, que foi sempre denegrida na cultura ocidental, que ele chamava de dialética. A dialética não tem essa precisão maior, certo e errado. A dialética é uma coisa mais de tentativa, de cercear, de buscar os problemas. E o que é mais curioso ainda, o velho Aristóteles, que queria fazer, digamos, a enciclopédia da cultura grega, ele escreveu um livro chamado A História dos Animais. E no início desse livro, ele introduz uma nova metodologia, que ele chama de paideia, que é uma dialética radicalizada, de certo modo. Eu não vou entrar aqui no tema, não é necessário. Eu diria apenas que ela tem, entre outras, duas características que são importantes para nós aqui. Uma, é uma crítica à silogística, porque o silogismo acaba em verdades muito particulares. Acaba neste homem Sócrates que é mortal. E isso é uma limitação para o pensamento. O que Aristóteles queria depois, e sobretudo o velho Aristóteles com a tal da paideia, era um espírito crítico mais arejado, mais amplo, mais versátil, mais flexível. Ainda que tivesse que pagar, ele continua elogiando sempre a velha exatidão, né, da lógica, ainda que tivesse sacrificar em parte ou menos essa mesma exatidão. E em segundo lugar, ao invés do particularismo da silogística, ele queria uma universalidade mais extensa. E essa universalidade teria que ser considerada em duas perspectivas. Uma, que é o togenos, a gênese, de onde vem todas as coisas, aquilo que configura, por exemplo, inclusive o estado atual de uma sociedade, quer dizer, aspecto histórico, genético. E outra universalidade formal, propriamente dita, que é o catalu, que é uma universidade que se estrutura dessa maneira bem determinada. Eu lembro apenas que em latim, universal, o conceito universal vem de unus versus alia. É uma unidade contraposta versus
a outras unidades. Por exemplo, numa família tem o genos, tem a gênese da família, e ela vai constituindo uma universalidade, no sentido de que o filho que nasce, por exemplo, ele está contraposto a outras unidades. Ele é uma unidade que se forma numa universalidade, aí universidade também, numa universalidade crescente. Tem o papai, tem a mamãe, tem talvez uma babá, tem o berço, o filho da terra pega com as mãos, depois ele vai crescendo, vai se desenvolvendo, vem a creche, vem o vizinho, vem o primário, vem a competição, a equipe de futebol na esquina. Quer dizer, o universal vai se desenvolvendo, esse conflito quase que, entre unos versus alia, e é assim que se faz toda a educação. A paideia, a cultura, é justamente essa cultura, para Aristóteles, da universalidade. E eu empreguei um pouco esses critérios, espírito crítico de um lado e a formação de um cerco universal, para tentar elucidar o conceito de descobrimento. O que se descobre, como é que se descobre, e o que implica esse descobrimento. Eu logo me dei conta de que há um filão de base que está na base da própria possibilidade de descobrimento, e que é uma novidade na história da cultura. Esse filão é um conceito também, é o conceito de alteridade. Pedro Álvares Cabral descobriu, querendo ou não, ele queria ir para a Índia, acabou em Porto Seguro, na Bahia. Querendo ou não, ele topou, tropeçou numa coisa outra, que é uma alteridade. Quando eu descubro, eu sempre procuro, me deparo, quer querendo ou não, justamente com um tipo de alteridade. E essa alteridade é que tem que ser muito bem entendida. Que todo descobrimento é justamente essa abertura, com espanto, com admiração, com surpresa, com concupiscência, a busca do dinheiro, do ouro, pedras preciosas, coisas assim, interesses econômicos, consequentemente, com a fuga do desterrado. É todo um complexo enorme que está na base do descobrimento do Brasil, do descobrimento das Américas, de um modo geral. Quer dizer que é uma universalidade que vai se formando, mas o fio condutor, me parece, o tropeço fundamental do conceito de descobrimento é justamente a alteridade. E eu vou dar um exemplo disso para mostrar essa ruptura, essa alteridade, em que ela consiste, como é que ela se desenvolve, que está fora da filosofia. Eu vou fazer uma espécie de jogo aqui, já temos historiadores, filósofos, pedagogos e coisas assim. Fazer uma espécie de jogo, caminhar um pouco mais ou menos à vontade também, e depois nós podemos fazer um pequeno debate. Sabe quem é esse homem? Eu vou acenar para ele aqui. É Shakespeare. Shakespeare foi numa experiência de uma importância fundamental nesse processo. Ele é do tempo do descobrimento, afinal. E tem tudo a ver com isso. O que se verifica é que Shakespeare é o primeiro grande viajor da dramaturgia. E isso não é uma coisa secundária de sua menos importância. Sabe por quê? Antes de falar sobre Shakespeare, vou pegar um outro pequeno tópico que vai possibilitar a minha fala sobre Shakespeare. É o que se muda nessa época, é o próprio conceito de viagem. Vejam como era a viagem na Idade Média. Eu sei que o tema é bem mais complexo do resumo que eu vou fazer aqui, mas fundamentalmente é esse resumo que está certo no meu entender. O conceito de viagem muda de sentido. Na Idade Média, como é que era a viagem? Era a viagem de um cruzado que ia até a Terra Santa, defender os lugares sagrados, e que não se comunicava com os nativos, com os muçulmanos, pagãos, não se comunicava. Tem uma tese de uma antropóloga americana justamente sobre esse tema, ela analisou a correspondência que os cruzados mandavam para a Itália, né, para o Vaticano, está tudo lá na biblioteca do Vaticano, e essa correspondência não faz nunca a menor referência aos muçulmanos. Eles permaneceram sempre a terra ignota, o erro, o pecado, o pagão, o que tinha que ser ignorado. Isso é um tipo de viagem.
Então a viagem da Idade Média era, por exemplo, uma coisa incrivelmente que nós não fazemos mais. Nós somos muito burgueses, muito confortáveis. Eles faziam expedições que iam, por exemplo, de Paris. Paris tem uma rua que sai da Praça da Sorbona, que não é muito longe de Notre-Dame. Chama-se de Vaugirard. Vaugirard. E essa rua talvez era, no passado, a rua mais longa do mundo. Quando ela chegava fora da cidade, que já era uma cidade considerável na época, ela continuava por caminhos e descaminhos incríveis e ia até sabe onde? São João. Incrível, um sacrifício a pé, o significado, hoje que não existe mais isso. Se alguém faz uma peregrinação até Nossa Senhora Aparecida em São Paulo, por exemplo, no meio tem um churrasco, tem um espetáculo de dança folclórica, por aí vai. Mas naquele tempo era de fato uma peregrinação, uma seriedade fantástica. E o cristão católico fazia o quê? Ele tinha a fé, ele saía de um templo com fé, ia procurar um outro templo, e lá nesse outro templo, que é diferente, evidentemente, é na Espanha, língua diferente, tudo diferente, mas nessa viagem ele procurava apenas a confirmação da fé que ele já tinha. Quer dizer, ele não saía, o que eu chamo de a mesma idade do mesmo. Ele estava numa mesma idade, num mesmo estabelecido, viajava tudo aquilo, mais de 1.000 quilômetros, para chegar ao mesmo mesmo. Ele confirmava, isso era a glória do peregrino. Ele queria confirmar o seu ato de fé, justificar a sua fé, em última análise, ou pôr em evidência, dar testemunho da sua fé. Mas a viagem era interessante porque ela se dava dentro, digamos assim, filosoficamente falando agora, dentro do respeito ao princípio de identidade. Do mesmo, eu vou ao mesmo. Para os descobridores, é diferente. Porque eles não buscam mais a mesma idade do mesmo. Eles querem justamente a diferença. Propositadamente ou não. Mas eles topam com a diferença, de repente. Então, a alteridade muda a natureza do descobrimento. Não é uma confirmação, é o estranho. E esse estranho é simplesmente notável. E eu volto a Shakespeare, eu começo com Shakespeare. Porque Shakespeare, dizia eu, foi o primeiro grande viajante da dramaturgia. Aliás, nessa época é que começam as viagens a tomar um sentido diferente, sabe? Marco Polo, já no fim da Idade Média, hoje tem uma tese que diz até que ele nem viajou. Não interessa se ele viajou ou não. Porque tem uma realidade que é mais importante que a realidade, sabe qual é? É o imaginário. É a imaginação. Ele viajou, na imaginação ou na realidade, e trouxe um mundo deslumbrante para a Europa. Sabe o que é? Pimenta do reino arde, fogos de artifício, a pólvora, quer dizer, coisas maravilhosas. E essas coisas maravilhosas têm muita importância porque elas começam a destronar, sabe o quê? É um milagre, é um outro tipo de maravilha. Então as viagens, não é? Tem todo um perfil histórico aí que é muito importante. Ela se sente num outro tipo de interesse que é justamente o que eu chamei de alteridade. E veja o que fez Shakespeare, século XVI. É o primeiro, repito, que fez isso. Porque, por exemplo, a tragédia grega, né? Ela está no mito. Começo, meio e fim. Começa no alvorecer, não tem luz elétrica, e termina tardinha, antes do pôr do sol, para a exploração das grandes sombras sobre o palco, que era o refletor que eles tinham, era o próprio sol. Mas tudo era, tudo isso se tratava na tragédia grega, como no mistério medieval, da presentificação do absoluto.
essa presentificação do absoluto, um instante absoluto, em que se percebe a verdade da dique, da deusa justiça, funcionando em cena, porque às vezes ela aparecia em cena, não é? Ou então do Cristo na Idade Média, que julga que é a verdade, que se manifesta no momento exato, e esse momento, esse instante, é o sentido mesmo de todo o mistério medieval, ou de toda a tragédia na Grécia. Isso desaparece com Shakespeare. Ele viaja, e ele faz um tipo de drama que é histórico, mas num outro sentido. Ele vai, por exemplo, o primeiro que faz isso, repito, ele vai para o passado. E lá no século XII, na Dinamarca, ele desenterra Hamlet e faz uma das obras mais importantes do teatro ocidental. Ou então depois ele vai até, por exemplo, o século XV, eu acho que é, ele vai a Verona, tudo é novidade. Desenterra O Amor Impossível de dois adolescentes, Romeu e Julieta. Caminha um pouco mais, vai até Veneza. E lá tem um outro drama, que é o de Otelo, o Mouro de Veneza. E põe pela primeira vez em cena um preto. Ele continua viajando, não termina de viajar, uma coisa impressionante. Ele vai, por exemplo, para Roma, Coriolanus. Ou então, Júlio César, século III de Roma. A peça romana. Ele nunca fez pesquisa. Havia livros de lendas antigas, se baseava nesses livros com toda a imprecisão possível, mas viajava. A última peça dele é Timão de Atenas. E sabe qual é o tema? É o dinheiro. Século XV, XVI, começa o capitalismo. Então, relata a história de Timão, que era rico, um jovem rico, cerqueado de prostitutas, de amigos, festas todos os dias e todas as noites, não é? Grandes festas, dava dinheiro para todo mundo. E um belo dia ele descobre que não tinha mais nada. E descobre logo também que todos os amigos desapareciam. Estava sozinho. Aí deu uma de ermitão e foi para uma região fora da cidade de Atenas e ficou lá sozinho. Não é que ele descobre um filão de ouro. Aí todo mundo começou a voltar. Sabe o que ele fez? Botou uma pedra em cima e esqueceu o filão de ouro e preferiu a solidão. É o dinheiro do rico, o problema do rico, do dinheiro, do bem e do mal do dinheiro. Um tema atualíssimo. Só que ele viajou 2000 e tantos anos no passado, desenterrou o tema, entendeu? E deu autoridade ao tema. Quer dizer, ele viaja. Sabe o que ele esquece, Shakespeare? A única coisa que ele esquece é a raiz dele. Porque o teatro dele, o teatro elisabetano, ele vem todo da Idade Média. Na estrutura, no modo de encenar, na cenografia, vem na linguagem. Claro que sempre em evolução, não é uma coisa estática. Não está tudo igual média, nem havia teatro. O primeiro teatro que existiu em Londres foi justamente um teatro que pegou fogo e que Shakespeare comprou. Mas não o teatro era feito em praça pública. Ele assimila tudo isso, transforma tudo isso de certa maneira, não sozinho, mas ele é o principal transformador. E sabe o que ele não põe em cena mais? É o milagre. É a fé. Não tem mais fé em Shakespeare. É a ruptura de que eu falei antes. O passado ele esquece. Ele apresenta, por exemplo, um religioso, um franciscano, Frei Lourenço, em Romeu e Julieta. Mas apresenta o Frei Lourenço como um paspalhão. Aquela coisa de poções, de venenos, que mata e não mata, não sei o quê. É um palhaço. É para aí. Então ele põe em cena, por exemplo, a Joana d'Arc, numa das peças históricas. Né? É uma francesa. Que era famosa, porque ela tinha visões e falava com Deus e aquela coisa toda. Ele apresenta como prostituta, porque é francesa, e Shakespeare é inglês. Estão entendendo? Ele muda tudo.
Ou então tem, por exemplo, um tema dos reis. O rei é sagrado. Na época, o rei era meio Deus, estava muito perto. Era sagrado o rei, tinha sangue azul, tá mesmo? Saía dentro da catedral, sacramentado dentro da catedral. Ele era de uma linhagem divina. Ele havia o poder. O poder da monarquia era divino. Sempre. Sabe o que ele faz? Acaba com isso. Acaba completamente. Não tem mais nada disso. O único rei shakespeariano que aceita a origem, que é luta, digamos, pela origem divina da realeza, é Ricardo II. E Ricardo II morre no exílio justamente por causa disso. É uma transformação muito radical. E sabe o que, é que ele está transformando? Eu vou começar a fazer um pouco de filosofia agora. É a natureza do universal. Porque o teatro anterior, os mistérios medievais, a tragédia grega, como eu disse antes, elas se resumiam sempre em ser a presentificação do absoluto, da justiça divina, fosse grega ou cristã, não interessa. Mas era a presentificação do absoluto, e essa presentificação se fazia, na Idade Média, por exemplo, através da repetição dos milagres do Cristo em cena. Então eles inventaram, por exemplo, veja a coerência da reforma de Shakespeare, eles apresentavam máquinas cênicas, que foram as máquinas mais complicadas já inventadas em todo o passado. Guindastes da Grécia, por exemplo, que pegavam a deusa do Olimpo, lá de cima da montanha, e traziam para o proscênio. Hoje se discute essas coisas maravilhosamente bem. Na Inglaterra, na Alemanha, tem especialistas que querem saber como é que a deusa Dick, porque ela vinha com toda a majestade, toda paramentada, com uma máscara imensa, entendeu? E vinha presa em laços de couro. Então eles precisam saber como é que ela se desvencilhava dessas cintas de couro sem perder a majestade. Se discutem essas coisas, essas minúcias, que parecem bobas, mas são muito interessantes. Na Idade Média tinha as máquinas mais impressionantes de todo o passado. Existem restos dessas máquinas em alguns museus da França e da Alemanha, que eram, por exemplo, tinha um em Rouen no século XIV, que era famoso. Eles é que chamavam o público, entendeu? Que ele fazia, sabe o quê? Inventou uma engenhoca. Fazia São Pedro, caminhando sobre o mar. E se via ele caminhando sobre o mar, e ele não afundava. Para aquela população que não era letrada, o livro era a catedral, era a pedra da catedral, que tinha que ser explicitado, o padre falava, explicitava a vida dos santos e do Cristo através das estátuas. Para aquele povo era fantástico, porque via a grande linguagem de Deus, que era a reprodução do milagre. E parecia verdadeiro. Era fantástico. A máquina no teatro vai até o fim do barroco, já meio decadente, porque aí os jesuítas, por exemplo, né, eles estavam mais preocupados em montar Plauto, por causa do latim, do que os milagres do Cristo. Né. Mas havia o poder da máquina. Agora, no século XVI, não é que Shakespeare a elimina a máquina. Ele faz mudanças incríveis desse homem. Até que ponto ele tinha consciência? A gente não sabe muito bem. Então, por exemplo, no Hamlet começa como? O tema do Hamlet, de toda a tragédia, é a vingança do rei morto, pelo herdeiro que é o Hamlet. O irmão Cláudio, que roubou até a mulher do rei morto, né? O Cláudio é um assassino ou não é um assassino? Pois não é que o fantasma aparece no início? Começa aí. O fantasma aparece para soldados, e os soldados são analfabetos, é gente da plebe. Eles aceitam o que diz o fantasma. E o fantasma convoca Hamlet. Ele vai lá, ele aparece. Hamlet não aceita. Ele aceita, mas fica com o pé atrás. Porque Hamlet é um príncipe renascentista, afinal de contas. Ele quer a prova. E toda a peça é a busca de provas racionais que provem, põem como evidência que Cláudio matou o velho e que a esposa do velho é cúmplice do novo rei e que roubou o trono, consequentemente, de Hamlet. Estão entendendo? É a razão que interessa.
a prova. Ele chega a inventar uma coisa completamente nova de fazer uma peça dentro da peça, que é o assassinato de Gonzaga, uma paródia, uma farsa, que repetiria, ele fez modificações nessa peça, para pegar Cláudio em flagrante, ele tem que se trair, ele quase se trai. Mas Rando não está satisfeito, ele quer uma prova definitiva. Ele não quer mais um milagre. Ele não quer mais a autoridade suprema, coisa que o valha, que substitua a razão humana. Essa é a grandeza do Hamlet. Mas é um processo de transformação fantástico. O que ele pensava, Rando, não se sabe. Ele lia Montaigne, parece. Tem quase que citações, às vezes. Mas Montaigne era um cético, uma coisa meio complicada. Mas o que está acontecendo é uma coisa muito importante, disse eu, porque é uma transmutação. Isso não é uma questão puramente filosófica. Nada é puramente filosófico. Só a invenção filosófica que se pretende que ela é pura, entendeu? Tudo é real, tudo está na sociedade, tudo está no mundo. Por exemplo, nessa época está acontecendo, começa a acontecer uma transformação no sentido ou no fundamento dos universais. Em Platão, por exemplo, o universal tem um fundamento absoluto, é a ideia absoluta de Deus, de fundamento universal. E isso é que dá realidade à ciência. Pois sabe o que Shakespeare está fazendo na prática dele? Na teoria não se sabe nada. Na prática dele, está mudando o fundamento do universal. Por quê? Porque o fundamento começa a se transferir do absoluto da fé, da presentificação do milagre, da fé, presentificação do Cristo e coisas assim, começa a se transferir para a história e para a geografia. Ele viaja no tempo e no espaço. Ou seja, os parâmetros, digamos assim, dentro dos quais passa a desenvolver o universal, o que fornece a credibilidade universal, deixa de ser Deus, o Deus platônico, para ser o espaço e o tempo. É só isso que ele faz. Então muda tudo. Aí ele dá as mãos, sem saber, possivelmente estava dando as mãos para isso. Ele dá as mãos a uma escola muito importante para o nosso tema aqui, que é do século XIV, da Idade Média, que é o nominalismo. O nominalismo coloca exatamente esse problema que eu estou falando aqui. Eu falei de Shakespeare para vocês verem como esses problemas filosóficos, de fato, são muito atuantes, vamos dizer assim. Eles se transformam realmente. Então, a gente está dentro dessas transformações, só que a gente não sabe. O filósofo faz um pouco isso, entendeu? Para mostrar essa coisa toda. Não? O nominalismo põe em xeque justamente o platonismo, esses monges medievais da Inglaterra. Eles buscam mostrar que o conceito não é nada. O conceito é uma fraca voz, uma coisa que se ouve, mas não tem base. É um símbolo, um sinal, um referencial, que se refere a alguma coisa, não é? Mas, de repente, o conceito ele é vazio. Uma fraca voz e mais nada. E com isso eles recusavam Platão, porque Platão perguntava: qual é o objeto da ciência? Qualquer ciência. É o conceito. Eu tenho que definir o que é o homem, tenho que definir o que é o animal, tenho que definir o que é não sei o que, a árvore. Como é que eu faço? O conceito é universal. Mas qual é a natureza do universal? Tem que ter uma natureza. Porque se o conceito não for nada, a ciência é nada. Ela perde a sua razão de ser, não é mesmo? Então, o que eu digo? O homem é um animal racional. O que é um animal racional? Esse conceito que vale para todos nós sentados aqui. Tem realidade o conceito ou não? Platão dizia, o conceito é o mais real. O animal racional é a ideia divina do homem. E quando eu faço antropologia, psicologia, coisas que eu vale, eu lido com esse conceito, eu estou contratando com a realidade. Porque o animal racional é a essência, é o eidos, é aquilo que a coisa é. Então a ciência, sendo consciência de universais, ela é realíssima. Da história, por exemplo, não se pode fazer ciência. Porque a história só se ocupa de sombras que passam. Eu não posso fazer uma história científica, por exemplo, do assassinato de César, tema de Shakespeare, eu não posso. Porque a história não tem consistência maior,
É só coisas que não têm essência, não têm eternidade nenhuma, não tem nada no universal. O assassinato de César aconteceu só uma vez. Como é que isso pode interessar, então, a ciência? Não existe história, consequentemente. Entendeu? Quer dizer que, nessa linha dos platônicos, o conceito da física, por exemplo, é realíssimo, e é por essa razão que a ciência tem realidade, ela se ocupa da realidade diretamente, né? Através, é claro, do concurso divino, das ideias divinas, né? Mas ela se ocupa da ciência, não da existência. A existência somos nós. O conceito animal racional é uma essência eterna, que vale para todo e qualquer pessoa humana, né? Desde que existe até o fim. Então a psicologia, por exemplo, vai se ocupar de uma essência eterna, está claro, não é mesmo? Pois não é que os nominalistas ingleses dizem o contrário? Eles dizem, não, não. O que existe não é a essência. Isso é um conceito vazio. O que existe é a existência. O que é isso? 10 minutos? Um pouco mais. Ah, tá bom. E passou um pouco de tempo assim? Então vamos ver. Não cheguei nem na metade. Fala um pouquinho, tá bom? Eu encurto. Historiadora. Eu encurto. Agora vejam bem. Então, como eles dizem assim. Não, o que existe é a existência. Não com essa terminologia existencialista. Hoje se diz a existência precede a essência. Quer dizer, João precede a ideia de homem. Maria é mais importante, João, do que o conceito universal. Mas nominalistas dizem que esse indivíduo concreto é que tem realidade. As coisas particulares é que têm realidade. E o conceito é vazio. Isso é tão importante historicamente que a partir daí, por exemplo, no século XVII e XVIII, começaram a escrever dicionários de conceitos vazios. Começaram a escrever enciclopédias. Não existiam essas coisas antes. Não podiam existir. Isso pressupõe que o conceito seja vazio. E de fato o nominalismo não é uma questão simplesmente filosófica, entendo eu, assim como é apresentado nas histórias da filosofia. É muito mais amplo, é muito mais importante. Tudo o que eu disse sobre Shakespeare está dentro do curso da evolução do nominalismo. Não é saber se Shakespeare é nominalista ou não, é aplicar, não é nada disso. É que a realidade vai se processando, se desenvolvendo dessa maneira, nós querendo ou não. Então, o nominalismo, de fato, é, por exemplo, a descoberta da história, que só foi se construir como ciência na segunda metade do século passado. O nominalismo vale para a ciência moderna. Toda a ciência da natureza moderna é nominalista. Hoje, é tudo nominalismo. É uma vitória fantástica o nominalismo. É cálculo. A água é H2O. H2O existe? Não existe, não pode existir e não deve existir. Porque a aventura humana começa no nominalismo, quer dizer o quê? Com a manipulação de H2O. Estão entendendo? H2O pode ser manipulado no sentido, por exemplo, de fazer água oxigenada. A água oxigenada serve para quê? Para curar a ferida, para vaidade, pintar os cabelos, para quem tem, entendeu? E por aí vai, quer dizer, o homem começa com aquele conceito nominalista a transformar as coisas, mexendo no conceito. Ele não deve existir, não tem nada a ver com a ideia platônica. A ciência é nominalista. A história é nominalista, a história é nominalista. Ela se ocupa pela primeira vez do assassinato de César. Faz disso uma ciência. Então, no correr do século passado, se formaram, isso vem do nominalismo, essa distinção entre ciências da natureza e ciências culturais, ou históricas, ou geistes, ciências do espírito, como dizem os alemães. Não? Mas tudo é nominalismo puro, que a ciência e história é a reabilitação científica, epistêmica, digamos, do indivíduo, não é? E a ciência da natureza esvazia o conceito para fazer uma coisa manipulável e poder fazer, sabe o quê? A revolução industrial, a revolução tecnológica, que transformou o mundo. Então, Shakespeare, né? De repente, ele faz isso. Ele desloca o conceito. E os limites do conceito passam a ser a história e a geografia, o espaço e o tempo.
Isso tudo é uma transformação. Mas o nominalismo vai mais longe também. É uma... Vou chegar ao outro daqui a pouco, se ele deixar. É... Por exemplo, na arte, né? A arte passa a ser, de repente, a nominalista. Porque até o barroco, o que a arte dizia? Dizia o absoluto. A arte séria. Comédia não era considerada arte, nem pelos gregos era considerada arte. Mas a arte, a tragédia, o mistério medieval, a grande arte barroca, dizia a Deus, os santos, a vida dos santos e coisas assim. Não é que como depois do barroco não tem mais arte religiosa? Só parece arte religiosa. O que interessa é pensar Júlio César. Nem tanto. No princípio, sim. Porque o herói, o rei, também começa a desaparecer da pintura. Se pinta uma mulher de 30 anos, romance de Balzac, Madame Bovary, do Flaubert. Né? Mas não tem mais herói, a decadência do herói, a decadência do santo. Os temas religiosos aparecem, isso é nominalismo. Ou então a política passa a ser nominalista. Por quê? Porque desaparece o rei. A Revolução Francesa é a primeira grande revolução da história. Porque ela não é mais simplesmente horizontal, um rei é morto e bota outro rei. Isso sempre aconteceu. No Hamlet, por exemplo, inclusive. Ela é vertical. Não se mata o rei. Se mata a ideia do rei, o conceito de rei. O conceito platônico de rei, o rei como realidade suprema. É isso que desaparece. Isso tudo faz parte da tradição, digamos, nominalista. Então se abre um campo fantástico justamente para essa descoberta do outro. E a descoberta do outro, entendeu? É a saída da mesmidade do mesmo, para usar a expressão que eu usei antes. Né? Eu vou para a alteridade do outro, inclusive. Eu vou para um mundo completamente novo. Né? Esse completamente novo é, por exemplo, o Pataxó, da praia de Porto Seguro, na Bahia, onde chegou um belo dia Cristóvão Colombo. Entenderam? Essa alteridade é que é fundamental. Então eles inventam, por exemplo, dessa época também, com Montaigne, que era lido por Shakespeare, ele inventa uma coisa curiosíssima, que é o bom selvagem. O bom selvagem é o outro total, quase que. Claro que Montaigne ele queria fazer ciência. Ele queria fazer antropologia, não é nada disso. Antropologia não podia existir na época, porque só começou a existir no fim do século passado. Né? Mas a antropologia, essa antropologia, vejam bem, que vai dizer que o contato com os índios no Brasil, por exemplo, sempre foi genocida. Foi um massacre. Quem faz essa acusação é a antropologia, é a ciência que faz essa acusação. Mas o bom selvagem está na origem disso tudo. Existia o bom selvagem? Não interessa. Montaigne, quando ele fala do bom selvagem, no fim do capítulo, do ensaio dele, ele diz uma coisa muito curiosa assim. E esse relator francês que vem da Bahia, do Brasil, e me escreve, relata essas coisas todas, será que ele sabe a língua do índio? O Pataxó, não sei que língua o índio Pataxó fala. Né? E será que o Pataxó sabia francês? Eu digo, qual é o critério para aceitar essas verdades, entre aspas, como verdadeiras? É meio complicado, não é mesmo? É tudo assim pelo gesto, não sei o que, de verdadeiro. A língua não existe, a comunicação não existe. Não interessa a realidade, mais uma vez. Interessa o imaginário. Entendeu? Porque Montaigne, quando ele criou o bom selvagem, ele criou o outro radical. Ele criou um indivíduo que era a negação, veja bem a alteridade, isso que é a alteridade, descoberta da alteridade. Era a negação de tudo aquilo que o europeu estava fazendo de si mesmo na Revolução do Renascimento. O europeu estava falando o quê? Ele estava descobrindo a propriedade privada pela primeira vez. Antes era só o Papa e o Rei que eram proprietários, a rigor. A propriedade, como nós entendemos, é uma invenção da Renascença. Não é que o índio bom selvagem não tem propriedade? O bom selvagem não tem capital. O homem novo inventa o capitalismo.
O bom selvagem não tem poder de Estado, de político, nem nada disso. Ele vive no mato. O homem novo inventa o Estado. O homem novo começa a inventar uma coisa cabulosa, que é a liberdade. Talvez hoje à noite eu fale disso. O bom selvagem não precisa de liberdade para quê? Riqueza para quê? Casa própria para quê? Não precisa de nada disso. Ele é a negação de tudo aquilo que o europeu da época estava construindo um novo mundo para si próprio. Quer dizer, quando esse europeu novo se olhava no espelho, ele via duas coisas. Ele via a si próprio e via o bom selvagem. Porque o bom selvagem era uma espécie de fantasma que estava julgando esse europeu. Que era a negação do que o europeu estava falando. E nessa época surge o reflexo, o espelho, que tem dois sentidos. A pintura holandesa sempre tem espelhos, né? Quer dizer, reflete a figura humana do pintor, inclusive no caso de Velázquez, né? Mas é a reflexão também. É um ver-se dobrado. Esse ver-se dobrado é reflexão racional, né? Apóstolo cartesiano, por exemplo. Quer dizer, essa reflexão, ela mostra a mim acompanhado de um outro. E essa alteridade aqui passa a ser uma espécie de critério, né, que me julga. E eu passo a me ver a partir dessa alteridade. Esse outro que é bom selvagem chegou a ser grande moda no século XVIII na Europa. As cortes faziam festas na Alemanha, na França, e importavam índios do Brasil para fazer procissões. Às vezes, quando não tinha índio que chega, eu conheço uma descrição de uma dessas festas em Anuba, né, que faltou índio, então pintaram os alemães ali índio, com os panadores e coisa que valha, e completaram a procissão, está entendendo? Mas esse tem que botar o dedo no índio, mas que realidade ele tem? Como os suecos botavam o dedo no Pelé, tá vendo? Mas que esse negro, mas que ele tem? Que realidade ele tem? Foi moda, foi grande moda. Mas ele é sempre esse jogo de sombras, de alteridades que vai se construindo e que passa a ser, de fato, uma alteridade. Isso mostra o poder que tem a descoberta da alteridade. Eu descubro o outro e me descubro a mim mesmo. Esse é o problema. O meu limite, ou minha ilimitação, de certa maneira. Quer dizer que essa descoberta, ela leva a constituir, por exemplo, no século XVIII e XIX, aqueles gabinetes de história natural, em que as pessoas que tinham alguma posse podiam colecionar livros de viagens exóticas, como teve um sueco, teve um dinamarquês, diversos alemães, diversos franceses, que estiveram no Brasil escrevendo as coisas que viviam por aqui, não é mesmo? Colecionar essas coisas, colecionar em livros de éter, potes de éter, cobras mortas, né? Esqueletos de animais estranhos, folhagens ressequidas, diferentes, que essa coisa da história natural, como se dizia ainda há pouco tempo atrás, né? Isso tudo despertava a curiosidade pela diferença. Então se constitui uma ciência como a antropologia científica, que ensina, por exemplo, isso, não é as viagens, como acontece, como é complicada a viagem, porque começou justamente no Renascimento, não é mesmo? É, que ensina a respeitar, como Lévi-Strauss fez com os bororos de Mato Grosso, o outro na sua condição de outro. O outro tem que ser atingido e respeitado enquanto é outro, não enquanto é redutível a mim, ou enquanto é redutível à minha identidade. Claro que essa história toda dos descobrimentos foi violenta. Carnificina, muita cobiça, muita conquista de diversos lados, muita defesa, muita destruição. Mas o que transparece na ideia, no conceito de descobrimento, é justamente essa espécie de presença da alteridade que se prolonga através do tempo e que vai sempre mais longe. Entendeu? Busca de fato, algum dia, Gauguin, amigo de Van Gogh, disse Vicente, nós precisamos assassinar os gregos, que tudo vem de lá. Ele queria um mundo outro, fez a trouxa dele, embarcou para as ilhas, mares das Ilhas do Sul, para Tahiti, e lá inventou um mundo, uma pintura que é anti-europeia, mas é europeia justamente por causa disso, entendeu? Mas que antes ele queria um mundo matriarcal,
Um queria um mundo com cores diferentes, botando junto o rosa e o amarelo, que era proibido, usando o preto, que era proibido. Só tinha mulheres em cena, nesses quadros daquela época do Tahiti. Só mulheres, porque a grande não é mais Deus, Deus não é mais homem, entendeu? Não é? Passa a ser mulher e por aí vai. É sempre um devassar fronteiras, né? E essa coisa de descoberto continua ainda hoje e não tem limite. Porque hoje nós somos todos, sabe o quê? Astronautas. Na fantasia, mas na ciência científica ou na realidade dos foguetes todos, nós continuamos a descoberta da alteridade. Isso parece que não tem fim, mas não tem. Então, no século XVIII, inventam, por exemplo, como é importante isso tudo, inventam pela primeira vez o conceito de humanidade. Quem foi mais longe nessa linha foram os antigos romanos, a humanitas, os romanos, entendeu? Mas aquilo era só império. Era limitado, com todas as grandes religiões também eram regionais, afinal de contas. O conceito de humanidade. Quer que eu fale um pouquinho sobre isso, dá licença? Posso falar mais um pouquinho? É um conceito importante, sabe por quê? Ele foi introduzido, tanto quanto eu vejo, por um filósofo chamado Leibniz. Foi um enorme matemático, físico, teólogo, filósofo, foi tudo. E foi também, sabe o quê? Diplomata, político. Era uma figura, o último gênio no sentido objetivo da palavra. O homem que sabia todas as coisas. E ainda criava coisas. Kant já não consegue mais fazer isso. Mas, de qualquer maneira, esse Leibniz tinha uma preocupação. Ele transformou, sabe o quê? A natureza, ou desacralizou a natureza do ecumênico. Porque o ecumenismo, sabe-se que surgiu lá pelo século II ou III, no cristianismo, não é mesmo? E sempre essa preocupação, que no fundo é reducionista. Mas o Leibniz queria resolver politicamente, não religiosamente. Não religiosamente. Não tem um missionário. Não. A questão do conflito da Idade Média. Ele queria resolver as desavenças entre árabes, judeus e cristãos. Mas ao invés de resolver aquela conversão, ele queria resolver politicamente. E a partir daí é que vai se desenvolvendo o conceito de humanidade, que é fundamental nos enciclopedistas franceses, por exemplo, ou na ética ou na filosofia de Kant. O conceito de humanidade é o princípio mesmo da possibilidade do imperativo categórico, por exemplo, em Kant. Não é? A humanidade, que hoje chama até de aldeia global, não é? A humanidade é aquilo que tem que congregar em si todas as diferenças. Todo o espectro da alteridade. Todos os tipos, então, tudo que se verifica de diverso na história do homem, fora da história do homem, tem que ser conservado, preservado, através desse conceito de humanidade. Que é um conceito que tem toda uma dimensão teórica fantástica, mas tem também, sobretudo, uma dimensão prática. Nisso está o Parlamento Clássico Europeu, né? Já desfeito, depois a ONU, o Mercosul, entendeu? Não é? O Mercado Comum Europeu. Tudo isso tem por base essa transformação que não é mais presa, digamos, ao Estado, mas o Estado não pode ser esgotar o campo da governabilidade. Então, hoje nós estamos discutindo um tipo de governabilidade, estamos caminhando dentro da investigação prática de um tipo de governabilidade que não tem mais a coisa perfeita, redonda, acumulada, digamos assim, recortada, que é o Estado moderno. Ele se busca, então, um tipo de governo compatível com aquele conceito de humanidade. Por que se descobriu o conceito de humanidade, que nunca existira antes? Tem uma razão de ser. É que nós estamos caminhando dentro dos limites desses conceitos todos. Mas tudo se faz, isso delimita, de certa maneira, o conceito. Eu estou terminando o conceito de descobrimento, né? Porque é a maneira de ir até os limites extremos da alteridade, é o que se descobre de maneira mais remota possível, e ao mesmo tempo isso é sustentado por um conceito de humanidade que pode, de fato, abranger todas as diferenças e todas as possibilidades, digamos assim, do comportamento humano. Muito obrigado.
Eu me esqueci de apresentar no início de que o professor Gerd Bornheim é um dos fundadores da Unicinos. Né? E eu também mesmo, como já falei, tive a grata satisfação de ter tido aula com ele em 1969, em Viamão, logo depois do ato de cassação dele, quando ele era professor na URGS. E depois dessa brilhante exposição, eu gostaria de que realmente tivéssemos um bom tempo ainda disponível para fazermos perguntas e aproveitarmos mais ainda o tempo do professor Gerd Bornheim para explanar sobre essa temática que ele acabou de expor. Parece que temos microfones, volantes, daqui a pouco eles vão estar andando por aí. Já estamos com os microfones aí dentro do auditório, então, por favor. Olha, essas ideias, antes que venham as perguntas, eu já as pus no papel. São bem mais longas, evidentemente, no papel. Eu fiz até uma separata que foi publicada pela Universidade do Estado do Rio de Janeiro, a propósito dos 500 anos, né? E deu quase 100 páginas. Agora saiu uma versão mais reduzida num livro da Companhia das Letras, que é a propósito justamente dos 500 anos, chamado Mundo e Realidade Humana. Eu acho que alguém conhece? Eu acho que é esse o título. Né? Vai sair o segundo volume sobre os 500 anos, que é sobre o índio, aí eu não participei, eu não entendo de índio. E vai sair o terceiro, que está sendo realizado, vai ter as conferências agora sobre nação e Estado, no tempo moderno, não é mesmo? Pela Companhia das Letras. Mas no primeiro volume, que é O Homem e a Realidade do Mundo, acho que o título é mais ou menos esse, a conferência introdutória é a minha. Chamamos que eu trato do conceito de descobrimento. Vamos ver quem é o primeiro. Quanto tempo nós temos? Meia hora? Temos um bom tempo. É, já. Depois você, André. Tá? Então fala. Vem aqui, vamos ver. Ela. Oi. Atrás. Ah, sim. Professor, eu queria o senhor. Aqui eu, aqui, ó. Aqui. Tá bom. Show. O senhor falou do conceito de humanidade. Eu gostaria que o senhor tentasse falar para mim um pouco sobre o conceito de solidariedade, que hoje está tão em voga e a gente está trabalhando muito nisso. Eu queria que falasse um pouco sobre esse conceito. Bom, a solidariedade hoje encontra seu limite no conceito de humanidade, não é mesmo? A coisa caminha mais ou menos por aí. Mas eu acho que por isso mesmo a solidariedade passa a ter um diapasão, né, uma abrangência muito mais ampla, superior do que podia ter no passado. Né, porque ela tem que dar mais conta de muita coisa. Né. Hoje ela é pregoada por movimentos religiosos, solidariedade, evidentemente, não é mesmo? Mas no fundo há atrás desse conceito uma espécie de transformação, de modificação dessa religiosidade. Isso tem que se pensar. Né. A solidariedade só pode ser plena na medida em que aceita o outro na sua condição de outro. Na medida da sua própria alteridade e não de sua redutibilidade. A redutibilidade é o princípio de identidade, digamos assim. A solidariedade tem o princípio da alteridade. Para ser realmente plena, né? Isso tudo são conceitos que vão se formando ao correr dos últimos tempos. Por exemplo, uma coisa paralela, mas que incide nisso também, é a dialética hegeliana. Na dialética hegeliana, toda uma crítica à tradição, ao conceito aristotélico de causalidade. Aristóteles dizia, o pai é causa do filho. Não é mesmo? Está certo. E Hegel diz, está certo. Só que tem um detalhe. O filho é causa do pai. Se eu não tenho filho, eu não posso ser pai.
O ser pai depende do filho. Então é um processo dialético de ida e vinda. E a relação do eu com o outro se modifica substancialmente. Porque não tem mais o privilégio, a preeminência da figura do pai. Tem do pai e do filho. Aí é que pode medrar de fato a solidariedade. Senão fica um comportamento de superior para inferior, não é mesmo? Está me entendendo? Eu acho que passa por aí também. Agora quem é? Aqui. Professora Heloísa. Lá tem uma pergunta também. Bom, professor, falou agora, aproveitando em alguns momentos também essa questão da identidade, que nós temos debatido aqui algumas vezes e tem, eu como professor de história também tenho trabalhado um pouco em cima dessa ideia. Mas o senhor está dizendo que a identidade pressupõe uma não aceitação da alteridade, porque ela parte dessa ideia de assimilação, é isso? Porque ela pressupõe que ele seja um único nesse sentido. Exatamente. Porque da mesma idade, vejam bem, a identidade é o pressuposto de toda a metafísica tradicional. E essa metafísica tradicional está em crise em muitos lugares. Por exemplo, eu falei a foto do pai e do filho, do filho do pai, isso é a dialética hegeliana. Põe a contradição no lugar da identidade. Isso é apenas o princípio. O grande tema da ontologia no século XX é a questão da diferença, justamente. Da não redutibilidade do ente ao ente. Isso só se faz em Heidegger, por exemplo, através da discussão do tema da diferença ontológica. Eu discordo um pouco de Heidegger, porque para mim não é uma questão de defender o ser no sentido de entificá-lo. Para mim, a questão se coloca um pouco mais assim, de estabelecer uma relação entre ente e ente que não... Mas a tônica não está mais na totalidade hegeliana. Ela passa a estar na contradição. Essa contradição pode ser entendida de muitas maneiras, como diferença, por exemplo, como conflito, por aí afora. Mas a tônica não está mais no fim do processo, está, digamos, de certa maneira, no meio do processo. Então, isso muda muito a... Onde é que existe totalidade hoje? Tem a saída hegeliana, que é Deus. Então, olha, uma totalidade panteísta, tudo volta ao meio de Deus, tudo volta a Deus. Nessa saída não se discute mais na filosofia atual. Tem a totalidade dos sistemas puramente formais. A lógica é uma totalidade. Mas hoje tem muitas lógicas. Não complica o panorama. Ou é uma totalidade, uma teoria matemática, digamos, um tipo de geometria. Já tem muitas geometrias hoje. Isso complica o panorama mais uma vez. Onde é que tem totalidade no real? O universo é aberto, na realidade totalmente aberta. Passou a ser aberta. Talvez aquela sugestão do Heidegger, que a obra de arte é um todo completo, fechado em si, chegou à perfeição, não dá para tirar nada, não dá para botar nada, e que essa totalidade vem de um certo movimento, que gera uma certa forma de repouso, diz o Heidegger, não é? Isso é uma experiência de totalidade que nós podemos fazer. Um quadro é um quadro, uma sinfonia é um todo, uma estrutura completa. Ou então, onde mais? Um relógio. Um relógio é um sistema, uma totalidade completa, perfeita em si, autossuficiente. Cada vez mais autossuficiente. Agora bota uma pedrinha lá dentro e fica anos sem precisar da corda, não é isso? Mas é uma totalidade, né? Mas a totalidade hoje, em muitos autores, em Sartre, por exemplo, ela é substituída pelo processo de totalização. Mas é um processo, uma evolução, um vir a ser, que chega a configurar certas totalidades, mas que se dissolvem sempre em novas totalizações. Por aí vai. Por favor, o senhor não abordou, né, algumas vezes sobre o Platão, né? Mundo das ideias de Platão. E o que vem antes, se é a ideia ou se é o objeto, somos nós, é o concreto, né? Eu não entendi muito bem isso, como o senhor aplicou, né? E como deve ser aplicado isso?
como deve ser aplicado. Ah. Veja bem, não é uma invenção da filosofia. Entendeu? Ela começa no Neolítico, podemos dizer. Nos tempos homéricos, para ficar na Grécia. Um dia, Homero, ele canta em praça pública e dança, porque ele cantava, ele trabalhava, dançava, fazia todas as suas belezas, não é mesmo? E ele relata os feitos heróicos de Ulisses. Acontece que Ulisses estava na praça. E ele se viu refletido no canto homérico. E parece que uma, diz a tradição, não é vera bem trovada, porque é muito bonito, que uma lágrima rolou do campo no rosto de Ulisses. Foi que seria o início, sabe do quê? Da reflexão, de certo modo. Da reflexão da filosofia grega, se quiserem, mas também de uma outra coisa que é importantíssima. É a ideia do universal concreto. Ulisses, cantado pelo poeta, ele passa a ser uma espécie de herói e funciona pedagogicamente como um modelo a ser imitado. Então, a formação do homem grego, no tempo de Platão, por exemplo, se fazia através de cantos e danças feitos pelos jovens que recitavam os versos de Homero em que ele canta os feitos de Ulisses. Quer dizer, que Ulisses passa a ser uma espécie de herói, de modelo, de paradigma, uma espécie de santo, o santo vai ser exatamente essa função, que é um universal concreto. O que Platão fez é tornar esses universais concretos o mais racionais possível. Então não é só Ulisses, Ulisses não existe mais o céu platônico, não é? Mas existe a ideia de homem, existe a ideia de coragem, a ideia de herói e por aí vai. E essas ideias são paradigmáticas. Elas são princípio de toda a pedagogia e devem ser imitadas pelo homem. Está claro agora? Essa passagem, como é que se faz, como é que nasce a ideia platônica, é por aí. Quer dizer, o platonismo não é uma ruptura tão radical. É uma tentativa de pensar racionalmente, justificar racionalmente uma certa tradição que pertence ao homem desde o Neolítico, eu diria. Quer dizer, quando surge a doutrina dos dois mundos, no mundo divino dos deuses e o mundo mortal do homem e a hierarquia, aquele é superior e esse é inferior. Quer dizer, que tem sempre essa dimensão pedagógica em Platão, porque nós temos que pautar o nosso comportamento justamente pelas ideias divinas, que são objeto, inclusive, devem ser, de contemplação por parte do filósofo. Toda a pedagogia se baseia nessa visão da ideia absoluta. Então, essa ideia é fundamental. Quando os nominalistas começam a criticar essas ideias, todas elas, eles estão mudando, querendo ou não, eles não se deram conta de tudo o que eles estavam fazendo, entendeu? Toda a natureza da pedagogia ocidental passa a dispensar o santo, o herói, ou coisa que vale. Então é uma transformação muito profunda nessa evolução toda. O herói, por exemplo, ele passa. É um herói puro, Ulisses, digamos assim. É o princípio de instauração da nação, da consciência nacional. Nós seguimos um santo, um herói, como nosso modelo. O nosso modelo não é o modelo de outra cidade, de outro país. Entendeu? Nós somos uma nação porque temos os nossos heróis que garantiram a nação, que combatem e garantem a nação. Entendeu? Quer dizer que essa pedagogia toda, por exemplo, em relação ao herói, na literatura moderna, começa a se desmanchar. Isso é nominalismo. Então, por exemplo, o herói do Corneille. Que é o. Não o Dom João, é o outro. Ele sente orgulho sendo cavaleiro do seu rei em dar a vida pelo rei. Então tem um cavaleiro da Idade Média ainda, que tem uma função altamente positiva, vamos dizer, dentro daquela estrutura social. Agora, por exemplo, o Rouge Lenoir de Stendhal tem toda a moldura feita. Porque o preto é o cardeal, o vermelho é o cardeal, o preto é a corte, mas o Jean Sorel não é mais um herói, é um retrato psicológico. Balzac não tem mais nada a ver com ele, tem até um ensaio contra as idealidades, é o fim do platonismo. E quando se chega em Brecht, por exemplo, a coisa é catastrófica, porque o Galileu mente na Inquisição, e o discípulo de Galileu, que é Andrea,
fica com vergonha. Ele diz, ai do povo que não tem heróis. Ele queria que Galileu fosse um herói. Mas Galileu é apenas um bufão que gosta de um bom copo de vinho e contar uma boa piada. Ele responde para o discípulo, ai do povo que precisa de heróis. Quer dizer que o herói passa a ser a expressão de um mal anterior, de uma necessidade negativa, e passa a ser uma outra, de outro tipo de fundamentação. Está claro? Doutor Martin Dreyer. É? Por favor. É, brilhantemente, você começou dizendo que nós não tivemos idade média. E quando foi fazendo a sua exposição, você se deteve longamente nas Ilhas Britânicas e depois ficou com o pensamento da Europa Central. Agora, quem caiu sobre nós foi a Península Ibérica. Se fosse verdade que foram as Ilhas Britânicas e a Europa Central que caiu em cima de nós, teria havido aqui também a gestação de um pensamento histórico crítico. Mas eu não o vejo presente aqui. Cada vez que meus estudantes discutem comigo, eles dizem, mas está escrito, eu li. E isso é o anti-pensamento histórico crítico. Será que a sua tese do ocamismo vindo para cá realmente confere? Isso tudo é interpretação minha. Pois eu quero colocar em discussão. Como é que você explica a ausência, em grande parte, a não ser numa fina intelectualidade, do pensamento histórico crítico entre nós? A ausência dele. Nós não temos nada equivalente a um Lessing. Ah, não, exatamente. O Lessing, por exemplo, pegou o conceito de humanidade lá e escreveu a última peça dele, que a Nata não sabe. Né? Mas tudo o que eu disse é interpretação, cuidado. Porque, por exemplo, essa história crítica não está presente em Shakespeare. É a maneira, é o espírito do tempo, diria Hegel, tá, que a coisa vai se mudando e agora tem muitos pesos e muitas medidas, de certa maneira. Porque uma coisa, por exemplo, é a América Latina católica, outra é a América Latina protestante. Por que aquela deu certo em termos de capitalismo e coisas assim, conforto e progresso? Nós não demos tão certo assim. Não? Aí a ruptura com a Idade Média não pode ser tão radical. Eu também não disse que é tão radical, isso é até o contrário. A coisa vai evoluindo com pesos diferentes e medidas muito diferentes. Não? Mas fundamentalmente é o que eu disse, eu acho. Não? O Adrique fazer toda a história das diferenças, que eu não faria. Não dá tempo para fazer isso tudo, nem na conferência, nem fora, porque tem muita outra coisa para fazer também. Né? Mas entendeu como é? Né? É claro que o mundo hispânico, por exemplo, o teatro mundo hispânico, já que eu falei do General Betano, é mais ambíguo. Porque eles têm a comédia, têm o teatro profano, mas têm também o mistério medieval, o teatro religioso. Né? Os elisabetanos não têm teatro religioso mais. O Gil Vicente também, é a mesma coisa. Quer dizer que aí as coisas vão se configurando, mas no fundo é uma mesma problemática presente, que informa, de certo, o mesmo espírito geral, digamos assim, eu diria, que informa toda essa evolução. Quer dizer que o que existe é a praxis humana, eu diria assim, entendeu? A criatividade do homem, que está de fato modificando essas estruturas todas elas. De maneira, em 99% das vezes eu acho que é inciente. Não tem essa. A gente só percebe a verdade, entre aspas, do processo, no fim do processo, quando já aconteceu o processo. Né? Então a renascença pode ser interpretada de longe por uma totalidade fechada e que se presta de fato uma leitura que o renascentista não tinha. Nós temos hoje, nós podemos dizer, Miguel Ângelo foi renascentista, foi maneirista, foi barroco. Ele sabia disso, nem desconfiava. Ele era o pintor que fazia a obra dele, né? Hoje vem um teatro de onde, mas isso aqui é maneirista, isso é barroco, isso aqui é renascentista. Né? Então, para nós, nós temos essa visão. Mas a revolução, o processo evolutivo está acontecendo. Né? Eu não sei se eu respondi. É muito difícil responder essas coisas, né? Porque não tem consciência histórica, é, hein? Cuidado. A consciência histórica, nós estamos projetando lá. A consciência histórica surge só no século passado, fim do século XVIII, século XIX. Aí começa a surgir a consciência histórica. Né? Me parece que permanecendo nas Ilhas Britânicas e na Europa Central, você não explica a explosão do fenômeno religioso no Brasil. Ah, não. Porque ele permanece caudatário. É. Esse é o problema. Então a ruptura foi o que eu disse há pouco.
Ela não é tão violenta, de certa maneira, mas ao mesmo tempo é violentíssima. Não chega aquela... Porque o Lutero, com toda a coisa medieval dele, era um monge profundamente medieval, não é mesmo? O último grande teólogo, acho que foi Lutero, inclusive. Mas Lutero, ele fez uma ruptura, ele sabia disso. Ele legitimou o capitalismo. Não em termos de Marx ou da economia de Ricardo, coisa que o valha, né? Mas ele abriu as portas, coisa que a igreja não fez. Os jesuítas, mais uma vez, não é mesmo? Uma contra-reforma, através do crédito, outros caminhos assim, começaram a justificar o capital, o acúmulo do capital, né? É uma maneira, digamos, um pouco canhestra de fazer resolver o problema, né? Mas o problema é isso, porque o preço é a inferioridade. Mais alguma questão? Professor Luiz Roden. Professor, a minha questão é extremamente simples. Uhum. Eu tenho um grande problema em reconhecer que esses navegadores, em terem vindo ao Brasil, aplicar a isso o conceito de alteridade. Não, mas é a interpretação minha. Pois é, eu gostaria de repente se fundamentasse, porque na verdade é a mesma idade do mesmo que se buscava, me parece. E mesmo idade, talvez uma forma mais terrível no sentido de se impor, inclusive, e não respeitar como na Terra Santa, e aqui buscar o ouro e assim por diante. De repente, explicitar um pouco mais isso, talvez seja interessante. Não sei se você faz. Porque vejam bem, a alteridade não vem assim, eu estou reconhecendo o outro. Não é bem assim. Eu posso ser comido, porque ele é um canibal. Não é? Agora, se você lê a carta de Pedro Vaz de Caminha, é um elogio da alteridade. Ah, sem dúvida, entendeu? É de ponta a ponta um elogio da alteridade, do não visto, do diferente, do inóspito, né? Agora, tudo isso se faz dentro de contextos que são extremamente complexos, evidentemente. Hoje se pode falar dessa maneira, né? E não é assim, se descobre o outro, não, eu quero destruir o outro, inclusive. Pela espada, pela religião, de muitas maneiras, eu quero destruir, entendeu? Mas através dessa negatividade toda, é o outro que está se impondo. E eu não posso mais fugir do outro. Esse é o problema fundamental. Ele veio para ficar, de fato. Então tem, veja bem, a crise da cultura ocidental, para complicar um pouco mais o problema, no fundo é essa crise, entendeu? Da velha identidade, para falar filosoficamente. E é uma abertura através do conceito de humanidade para a alteridade. Quer dizer que, de certa maneira, aquela ruptura continua funcionando. A gente quer uma certa superação do passado, através, por exemplo, na filosofia da crise da metafísica, a maneira heideggeriana, ou marxista, inclusive. E, ao mesmo tempo, isso tudo não é simplesmente o passado, a maneira de Spengler, de uma cultura fechada e que se dobra em si própria e que, não pode, e que perdeu a sua razão de ser, que acabou. É o contrário. Porque Spengler não viu a importância do Ocidente enquanto instaurador de um tipo de humanidade. Ele se faz através de caminhos bem concretos, que é, por exemplo, a ciência não é só universal, mas ela é humanitária, inclusive, hoje, digamos assim. Porque ela se transmuda em tecnologia, por exemplo. E a tecnologia é profundamente democrática. Ela põe tudo à disposição de todo mundo. Né? Quanto mais desenvolvido, mais esse pôr à disposição existe. Mesmo? Quer dizer, que é um processo de transformação muito eficiente, eu diria, entendeu? No modo de comportamento dos homens do mundo inteiro. Né? Então é claro que o Japão tem um sentido de cultura muito diferente do nosso, totalmente diferente. Eles não sabem o que é o indivíduo. Basta esperar o metrô em Tóquio, a gente fica escandalizado, eles empurram a gente, porque tudo em sardinha, eles não sabem o que é um indivíduo dentro do metrô, sabe? É muito prática essa coisa toda do japonês. Mas, ao mesmo tempo, eles importam o capitalismo, que é uma coisa completamente ocidental. Importam a tecnologia. A Sony é fantástica, faz aparelhos melhores do que... Né? Não sabem fazer física. Importam a física. Né? Mas essas coisas todas, a tecnologia e o capitalismo, são coisas profundamente ocidentais. Então, o que está acontecendo? É um diálogo maior, é o mínimo que se pode dizer. Então, a China importa o marxismo. Mas você já viu uma coisa mais fausticamente ocidental do que o marxismo?
importado pela China, pelas dinastias chinesas de milhares de anos. Quer dizer, o que está acontecendo? Não é mesmo? É um mundo em transformação. Não é um fechamento, é uma transformação autossuperadora, de certa maneira, mas ao mesmo tempo um comportamento de abertura fantástico, através de muita violência. A violência continua. Eu acho que o caso da Iugoslávia, por exemplo, é uma maneira de reescrever a história e a geografia. Casar tudo falso. Qual é o critério? A vontade do rei para fazer a fronteira? Ou é, por exemplo, a língua? Por que os bascos não podiam falar basco? Para preparar uma guerra. Sim. É, você, como é que é? Teu nome? É Franciele. Eu tenho uma questão assim, envolvendo a alteridade, a questão da descoberta e um fator que me parece muito importante no problema dos 500 anos do Brasil, que é a seguinte: a questão do respeito e da aceitação da alteridade não clama especialmente por uma revolução educacional. E eu não falo tanto na relação entre o mestre e o aprendiz, mas sim entre um saber institucionalizado e o aprendiz, que perde muito do seu direito de descobrir uma alteridade em si no outro. Eu vou responder assim, de modo completamente contundente. Você deixa? Essas coisas são... Cada é difícil falar sobre tanta coisa complicada, né? Mas eu estava dias atrás com dois grandes amigos meus, na minha casa, almoçando comigo. Um era padre e outro era pastor protestante. E nós nos damos muito, muito bem. Aí sabe o que eu disse para eles? No momento que vocês se aproximam de um índio, vocês estão cometendo genocídio. Está dada a resposta, mais ou menos? O aprendizado, tem que tomar cuidado. Não pode ser reducionista. Não pode ser reducionista. Entendeu? Eu acho que a própria religião, por isso que eu fiz isso, nós discutimos com ele, a própria possibilidade da religião tem que passar por uma transformação interna muito radical. Eu acho que a teologia está fazendo isso, mas é muito difícil. Para onde é que vai, eu não sei. Janete? Boa pergunta, viu? Todas são boas, né? Ótimo. O senhor falou... Quem está falando? Eu. Eu gosto de ver. O senhor falou que dentro da dialética hegeliana não haveria mais a preeminência do pai sobre o filho, mas... Né, não, há as duas preeminências, eu diria. Sim, de ambos, não mais, é. Né? Do pai sobre o filho, mas de filho com pai e pai com relação a filho. Deixa eu só terminar. Então... Fala. Então, dentro dessa questão, eu lhe pergunto: que motivo teríamos nós hoje, como filhos da Península Ibérica, para comemorar os 500 anos de descobrimento? Meu Deus. Para comemorar os papais? Como pai, né? Seria festa dos pais ou dos filhos? A gente vem deles, viu? É tudo um processo, não se pode falar contra o papai, não é? A questão não está aí, entendeu? Não está aí. Eu acho que quando um filho está bem educado, passa por aquelas crises da adolescência, da puberdade, quando ele supera isso, esse ódio que ele tem pelo pai, que é necessário, ele tem que fazer a ruptura com o pai, aí ele volta. E é o melhor amigo do pai. Eu acho que muitos pais não entendem isso, muitos filhos não entendem isso. Mas aí que está o problema, é fazer essa dialética, entendeu? Porque o que Hegel fez sem fazer, ele expressa o que está aí no ar, entendeu? Né? Mas a afirmação de Hegel é a revolução de toda a pedagogia moderna. Desde Pestalozzi, Rousseau, aquela turma, no fundo é isso. Né? É o modo como se relaciona pai e filho. E não é mais do modo autoritário, a maneira aristotélica, digamos assim, entendeu? Mas começa a se mudar. E começa a se inventar a criança antes era um homem, um adulto, fantasiado de adulto, e por aí afora, não tinha nada de pessoal, digamos assim, de diferente, de alteridade, né? E de repente tem que se aceitar essa alteridade, né? E para o pai pode ter sido um golpe grave no orgulho dele de autoridade, não é isso? Mas essa dialética, esse diálogo é fantástico, mas tem que saber conduzir.
e vive o nosso antepassado mesmo. Nós estamos aqui, mas tudo bem. Podia ser um pouco melhor, nós fazer. Vai melhorando, vai melhorando. Bom, eu até vou pedir para a Janete fazer de novo a disciplina de História de Filosofia 4, mas é comigo daí. Por favor, é você. Tá. Olá, é o teu nome? É, Gabriel. Eu tenho uma colocação um pouco ingênua, talvez, mas só que eu senti falta desse ponto. Fala, fala. Que é o da dependência cultural. É... Na medida em que nós somos aqui na América Latina, apenas um reflexo das circunstâncias econômicas e culturais europeias, a descoberta do Brasil implicaria na descoberta de nós mesmos, da nossa identidade. Então, como é que fica a questão da alteridade, da descoberta, o conceito de descoberta, frente à questão da identidade e da dependência cultural? Nós temos patrocinadores eternos na metrópole, é isso que você quer dizer. Exatamente. É exatamente isso. Agora veja bem a diferença. Como é que nós vamos descobrir algo que nós nem sabemos quem somos? É isso que eu quero falar. Não, acho que nós sabemos alguma coisa do que somos já. A coisa vai se construindo, vai se fazendo, né? Mas sabe o que eu acho? Claro que esse problema tem que ser colocado. Ele está um pouco de moda hoje, não sei certo por quê. Mas, de qualquer maneira, a novidade está, sabe onde? No fato de que, pela primeira vez, se coloca o problema. Então, não há mais uma dependência pura e simples. Há, no mínimo, uma dependência crítica. Eu estou colocando o problema. Você colocou. Não é um privilégio isso. Mesmo, é uma questão já aceita de que existe qualquer coisa como a identidade. E essa identidade vai se desenvolvendo até através do futebol, entendeu? Se faz de muitas maneiras. Tempo atrás eu estava no interior do Paraná, uma noite escura, não se via nada, a menor luzinha, eu e o chofer, não tinha a menor luz, nada, nem vestígio de civilização. O Brasil estava na Copa do Mundo e de repente alguém fez um golo. Não sei se foi vitória ou derrota. Espolcaram foguetes por todos os lados. Está entendendo? Nós não somos argentinos. Nós não somos uruguaios. Nós somos nós. Esse sentimento de base explorado por Hegel já é fundamental. Essa ideia de que nós nos reconhecemos como uma identidade na derrota e na vitória. É por esse caminho, eu acho, para construir isso tudo. Agora, é claro que é uma espécie de servilismo em relação à metrópole, muitas vezes, que é um desastre, um chato, não é mesmo? Agora, por exemplo, discuti com o Edino Krieger, aquele músico, outro sistema, tempo já traz esse problema. Eu tenho uma ideia do Estado Novo, de que sempre que uma orquestra vem de fora, tem que tocar uma peça brasileira. Eu disse, absolutamente, eu não quero isso. Peça brasileira eu tenho aqui em casa. Eu quero que essa orquestra que vem de fora toque coisas novas deles lá, para conhecer. Isso não é dependência. É abertura, é humanidade, em última análise. Não é? A gente não tem direito de ser ignorante, tem obrigação de ser inteligente. Eu acho que inteligência quer dizer ler dentro das coisas. É uma faculdade, é uma atividade a inteligência. Ele tem que saber assimilar as coisas todas, né? Isso não é subserviência. Pode ser uma forma de subserviência. Eu viro um macaco e começo a imitar os outros, não é mesmo? Mas a criança começa imitando. Mas a minha questão é se o conceito de descoberta estaria justamente na descoberta da identidade ou no descobrimento do pedaço de terra, quando os portugueses chegaram aqui. Não, eu acho que não tem mais esse mundo de essências assim, viu? Se você parte de uma concepção substancialista, por exemplo, você não vai lá muito longe. Não dá para ir muito longe, entendeu? Tem que haver o Mercosul, sabe, não é? Tem que haver esse tipo de intercâmbio hoje. Marx foi o primeiro cara que disse. Foi o primeiro cara que disse. O capital é, por definição, internacional. E se nós quisermos combater o capitalismo, nós temos que fazer o que Marx fez. Ele fundou a primeira internacional. É antinacionalista isso tudo. Depois veio a reação romântica, e que veio até os nacionalismos, acumulados com a esquerda, inclusive, da Europa e das Américas, de meados do século, quer dizer, do nazismo, do stalinismo, Mussolini, Getúlio Vargas, Perón, Salazar, Franco. São formas nacionalistas, para mim, de regressão, de certa maneira, uma regressão que no processo histórico talvez seja até necessário, até um certo ponto. Sem isso, o expansionismo do JK não seria possível, por exemplo. Está entendendo?
Pois é, um jogo de ir e vir assim meio complicado demais. Mas eu acho que o velho Marx tem razão. Newton. Bom, Silvio, essa sua reflexão me fez pensar sobre o nosso estado aqui, né? O gaúcho tem muito essa coisa de se ver como, como tendo essa identidade. E antes o senhor falou que a nossa época não é de procura de identidade, sim de assumir a diferença, né? Assumir o outro e eu próprio como diferente de alguém. Então, o Rio Grande do Sul, como a esquerda, venceu aqui, tem uma experiência bastante singular. O governo aqui, na busca de um discurso, tem vinculado muito uma ideia de... como se o gaúcho fosse um ser especial, corajoso, diferente. Eu lhe pergunto, isso não é uma regressão perigosa para um nacionalismo que já deu errado, né? Pode ser. Fechado. Pode ser. Porque aí pode começar a gerar o separatismo. Isso vai longe. Existem movimentos aqui separatistas. Eu sei que existem. Não, mas igual eu não sei. O gaúcho tem que fazer a sua história, entendeu? Tem que assumir ela. Arregaçar as mãos e fazer a sua história. Assumir as diferenças. Eu ainda espero que o Elenilton entre no PC. No Partido Verde. Está difícil. O Partido Verde vai acabar ano que vem, não dá mais. Não. Vocês tentam, mas não deu. Mais uma questão, depois vamos encerrar. É o teu nome? É João Carlos. Eu queria ver com a senhora, né, mais ou menos a maneira com que o senhor vê hoje, né, essa diversidade. De pessoas, né, que formaram essa cultura brasileira, né? Nós temos o índio, o preto, né, o europeu, sendo, né, que esse processo produtivo todo ele é de ascendência duvidosa, né? O preto ele era no mínimo um rebelde para ser exportado para cá. O índio, por sua vez, também para ser vendido para o português para trabalho forçado, também o era. E o europeu que veio para cá, ou ele era rebelde, né? No caso do português a história é bem conhecida, mas no caso dos europeus que vieram no século XIX e XX, boa parte desse pessoal era de cepa duvidosa, né? Então, isso tudo forma uma diversidade, né? Então, é bem diferenciado, por exemplo, de outras culturas, como, por exemplo, do Canadá, dos Estados Unidos, né? Nós, eu quero acreditar que nós estamos gerando uma personalidade, uma cultura, uma cidadania própria. Isso tende a vingar? Eu não tenho resposta para essas coisas, assim, não dá, é muito difícil, né? É um processo histórico sempre. Mas eu lembro só o seguinte, lembro só um detalhe que me parece fundamental. É claro que se pensa na cultura japonesa, ela tem um tronco só, uma identidade que vem de dentro dela e tudo é. O chinês também é aquela coisa que vem de dentro dela, né? O árabe é a mesma coisa. Né? O mundo ocidental não é assim. O mundo ocidental ele é plural na sua origem. Nós somos todos gregos. De lá vem a filosofia, a ciência, a tragédia. Somos todos romanos. O mundo jurídico, a ideia de império, de política, vem do mundo romano. Nós somos todos judeus. A moral, a religião, vem de lá. Nós somos todos cristãos, querendo ou não. É uma diversidade de elementos que nem são compatíveis e formam uma cultura. Eu posso entender uma tragédia como Édipo? Muito difícil. Porque nos padrões do cristianismo, Édipo não é culpado de nada. Eu não sabia que Jocasta era a mãe dele. Eu não sabia que tinha matado o próprio pai, que pensou que fosse um bandido. Então é muito difícil de entender. Mas o caso é que há uma diversidade na raiz do mundo ocidental e os conflitos. E aí vem mais coisas, vieram os germanos, os nórdicos, que fez a ópera de Wagner, entendeu? Os vizinhos menores, como sei lá, certos detalhes, de repente. Né? E no século XX é uma abertura muito maior, inclusive, sabe? Que pode ser vista de muitas maneiras. Por exemplo, de repente, Picasso faz uma exposição chamada de Cubismo, em 1906. A influência árabe, é preta. Aquelas figuras negras de ébano, no norte da África.
É tudo inspirado fora do mundo ocidental. Então a coisa se complica porque a vontade de ter raízes outras, uma espécie de vontade, entre aspas, é impressionante. Por exemplo, Humboldt é o fundador da linguística, não é isso? No princípio do século passado, ele criou uma teoria que está certa, das línguas indo-germânicas. Hoje se diz indo-germânicas ou indo-europeias, mas quer dizer a mesma coisa. Sabe o que ele disse? Que a origem dessas línguas todas, que são todas as línguas europeias, menos um cantão da Suíça, as escandinavas, não sei o que, mas é praticamente tudo, não é? Vem da Índia. Uma língua hindu anterior ao sânscrito, que o Heidegger, de vez em quando, usa no pé de página, a palavra ser, não sei o que, vem de lá, dessa língua que é quase desconhecida. E todas as nossas línguas, do alemão, o russo, o francês, o grego, o italiano, vem tudo de lá. Parece uma coisa inocente, um progresso. Só que tem um detalhe. Vem de fora do mundo ocidental. Pela primeira vez há uma ruptura, tanto quanto eu estou vendo. Nessa inocência da linguística do Humboldt, tem uma ruptura. A origem não é grega, não é romana, não é judaica, não é cristã. São as raízes. Está fora. Agora tem um nacionalismo que busca sempre uma raiz autóctone que exclui o fora, entendendo como é? Mas a nossa experiência ocidental é muito mais complicada. Então, fica como resposta. Bom, eu gostaria de agradecer em nome da coordenação do programa de pós-graduação em História, doutorado e mestrado em História, o professor Rambo, que não pôde comparecer esta tarde, e também a presença dos colegas e alunos por esta extraordinária participação. E de maneira especial, meu agradecimento ao professor Gerd Bornheim, né, por ter se exposto para esta tarde aqui, para expor e também debater com nós outros. E hoje à noite nós teremos uma continuação, ainda com a exposição do professor Gerd Bornheim. Tá, muito obrigado. Obrigado.